Eu vou mostrar como é que faz para abastecer um carro aqui em Portugal e também na grande maioria dos países aqui na Europa funciona assim. Primeiro você olha no painel do carro, tem essa indicação aqui, ó. Essa setinha mostra de que lado que fica o acesso ao tanque de combustível. Nesse carro aqui fica no lado direito. A grande maioria dos carros aqui fica no lado direito. Vários postos tem essa luvinha aqui de plástico descartável. Se tiver, eu recomendo você pegar. Gasóleo simples, que é diesel, gasolina simples, gasóleo Optima e gasolina 95 Optima. A gente vai colocar, esse carro é diesel, a gente vai colocar gasóleo simples. Essa mangueira aqui você consegue, ó, puxar para poder chegar mais próximo. Colocou. É só manter pressionado que ele vai abastecer. Alguns tem essa travinha aqui, ó. Então, se tiver essa travinha aqui na bomba, você puxa aqui para trás e pode tirar a mão e só supervisionar aqui o abastecimento. Pode deixar que ele vai travar sozinho. Aliás, pode deixar que ele vai destravar sozinho. Ele não vai jorrar combustível para fora do carro. Coloquei só mais um pouco para poder arredondar, para facilitar o pagamento, mas não tem necessidade. E depois é só fechar aqui e fazer o pagamento lá dentro. Então esse daqui é o carro que eu aluguei aqui em Portugal, como já falei para vocês em outros vídeos. Eu aluguei pela Avis, retirei lá no aeroporto de Lisboa. É uma Volvo V60. A geração nova que acabou de ser lançada aqui em Portugal e também está chegando agora no Brasil. Essa daqui é uma versão D3 com motor turbo diesel 2.0 de 150 cavalos, câmbio automático de 8 marchas. Essa versão aqui tem tração somente dianteira, mas também existem versões com opção de tração nas quatro rodas. Direção autônoma. Se você for mudar de faixa sem dar seta, ele vai perceber que você não está querendo que faça isso, então ele vai tentar corrigir. Aqui tem uma curva, eu vou tirar a mão do volante e o carro que está fazendo a curva. Eu estou sem a mão do volante. Aí ele me dá um aviso falando para eu segurar o volante, porque ele não é um sistema de direção autônoma. Mas de novo, ó, vou soltar a mão do volante. Ele que está dirigindo, ele que está fazendo a curva. Está no piloto automático, então está 120, velocidade travada. E ele que está dirigindo o carro aqui, ó. Agora aqui para o outro lado, ó. Quem está fazendo a curva é o carro. Bom, já mostrei para vocês no começo do vídeo aí como é que é essa Volvo V60 por fora, e vou mostrar agora como que é por dentro esse carro aqui que eu aluguei pela Avis aqui em Portugal. Então esse daqui é o carro. Já mostrei para vocês aí o exterior. Essa daqui é a chave, mas basta estar com a chave na mão, no bolso, né?
Basta estar com a chave próximo do carro, colocou a mão na maçaneta, o carro destrava. Para trancar, mesma coisa, só encostar o dedo na maçaneta, tranca, rebate o espelho. A mesma coisa pode ser feita nas portas de trás. Alguns carros você só consegue fazer isso nas portas da frente. Nessa versão aqui, nesse Volvo, você consegue fazer até nas portas de trás. Então esse daqui é o interior do Volvo. Esse daqui veio com bancos em couro, ajuste lombar e de altura elétricos, para frente e para trás, e do encosto é manual. Deixar a chave aqui. Esse daqui é o painel do Volvo, muito bonito, muito bem construído. O display aqui é todinho digital. Aqui tem uma tela bem grande, parece um iPad. Vou dar partida nela aqui. O botão de partida normalmente nos carros fica aqui. Nos Volvos mais modernos, nos Volvos de última geração, ficam aqui no console central. Então, pé no freio, girei o botão, já deu partida. Essa daqui é a tela central. Todos os comandos são feitos por aqui. Aqui embaixo tem controle do volume do som. Você pode pausar, mudar a faixa. Aqui tem um desembaçador na frente e atrás. Pisca alerta. E o resto você faz tudo por essa tela gigante aqui. Mudança da temperatura do ar-condicionado. Então você tem esse recurso aqui de arrastar, assim como num tablet. Aqui, temperatura para o lado direito. Aqui tem os comandos do ar-condicionado. E aqui tem outras funções, ó. Aqui é o GPS, que também mostra aqui no centro desse painel. Mas tem que estar programado aqui um destino. Vamos ver se eu consigo colocar algum destino qualquer aqui. Vou colocar um recente aqui. Évora, como eu fui hoje para Évora. A rota está a ser calculada. Siga para a rota realçada. Então o mapa, ele também aparece aqui no centro do painel. Isso daqui ajuda muito quando você está dirigindo, não tem que olhar para essa outra tela daqui. O que mais que temos aqui? Aqui tem um botão que volta para o menu inicial. Aqui tem uma parte de mensagens do carro. Esse daqui é para a parte do telefone, você conecta por Bluetooth. Aqui você tem todas as funções de áudio, muito bem feito. Então você consegue controlar muito bem aqui álbuns, gêneros, compositores, artistas. Tem muita maneira de você encontrar a sua música. Aqui nesse console central tem duas portas USB. Você pode conectar aqui o seu pendrive. Quando você puxa essa tela, arrasta para o lado esquerdo, tem aqui algumas funções do veículo. Modo econômico, muda aqui na tela principal, ó, modo ativado e desativado. Com modo desativado fica no conta-giros, com modo ativado ele muda para um econômetro. Aqui tem como você ativar e desativar o controle de estabilidade, sistema de start-stop, tem aqui o sensor de estacionamento, câmera. Puxando aqui de cima para baixo, você tem acesso a configurações do carro. Tem várias maneiras aqui de configuração. Enfim, tem muita coisa aqui nesse carro. Manual de instruções também você consegue visualizar aqui por essa tela. Todo o manual está aqui.
Aqui você consegue fazer perfil de condutor, então você vai salvar as suas preferências e memorizar em um dos perfis aqui disponíveis. Então é isso daí, essa central é muito completa, tem bastante coisa. Nesse lado aqui, comando do piloto automático. Aqui tem o comando do multimídia. Esse carro tem o câmbio de 8 marchas. E o sequencial, que basta colocar aqui pro lado esquerdo e entra ali, ó, manual, primeira, segunda, terceira. São 8 marchas, mas eu não consigo engatar com o carro parado acima da terceira marcha. Esse modelo também não tem o modo S e também não tem aqui os modos de condução. Os modelos mais topo de linha possuem essas outras funções. Agora eu vou puxar o carro um pouco para frente, que eu vou mostrar uma função que ele tem. Vou desligar aqui. Aqui é o freio de mão eletrônico e esse daqui é o botão do hold. Vamos agora lá atrás que eu vou mostrar. Tranquei o carro, a chave tá na minha mão, aliás, no meu bolso agora. E olha só como é que é. Cheguei próximo do carro, suponha que eu tô cheio de compras. Basta eu passar meu pé aqui embaixo, que o carro destrava e abre o porta-malas, que por sinal é um belo porta-malas. Um tremendo de um porta-malas, muito grande. Aqui tem botões para fazer o rebatimento do encosto. Step temporário. Aqui você levando isso daqui, se você quiser colocar compras ali e pendurar mais compras aqui. Para fechar, posso apertar esse botão que ele fecha sozinho, posso apertar esse botão que ele vai fechar e trancar o carro, ou posso simplesmente passar o pé e ele fecha. Além disso, se eu quiser aqui na chave, posso apertar esse botão e também abre. Lá dentro no painel também tem mais um botão que eu posso abrir esse porta-malas. Ou seja, todas as opções para poder abrir um porta-malas esse carro tem. Essa daqui é uma versão D3, que é a versão de entrada do modelo diesel. São 150 cavalos, um motor 2.0, que tem um desempenho muito bom. Vou abrir o capô agora aqui. Até avisou ali dentro que o capô tá aberto. E esse daqui é o motor da máquina. E esse carro aqui já segue a nova identidade visual da Volvo, que possui aqui o formato do martelo de Thor. Faróis em LED e aqui também a lanterna traseira todinha em LED, que você consegue ver esse contorno aqui mesmo na lateral do carro. Aqui você coloca o aditivo e aqui você coloca direto para poder abastecer o carro, não tem mais aquela tampinha no bocal do combustível. Aqui atrás tem um belo espaço. O espaço interno desse carro é muito bom. Então é isso. Esse daqui foi o Volvo V60, modelo já 2019, que eu aluguei aqui em Lisboa. E eu vou estar indo para Frankfurt e lá vou alugar um outro carro. Vou ficar pouco tempo,
São só 3 dias, mas vou estar pegando um carro lá também. Não sei o que que é. Sei que eu aluguei um carro da categoria da Mercedes E. Então pode ser E220, pode ser uma BMW Série 5. Ou pode ser que eles me deem algum upgrade para algum SUV. Vamos ver lá o que que vai estar me esperando lá na Alemanha, em Frankfurt. Então, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Compartilha, deixa aí um joinha, se inscreve no canal, que é isso daí que ajuda a manter o canal ativo aí, trazer conteúdos novos. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima.